Hoje eu vou contar a história de como eu caí de uma rede e fiquei sem falar. Sim, eu fiquei sem falar. Mas foi por menos de 1 minuto. Ainda bem, eu tive que beber muita água depois disso. Então, começou assim, eu brincando com um amigo. Aí eu falei, bora brincar de Fortnite. Vou montar umas armas, tudo tranquilo. Vou pegar ali as peças e bora começar a brincar. Aí a gente montou as bombas, tudo. Montamos arma. Como a gente nunca jogou Fortnite, a gente não sabe. Aí montamos arma, tudo. Na hora, eu fui descansar um pouco e me sentei na rede. A rede virou. Sim, a rede virou. Não sei como, mas ela deu uma rodadinha e ela tava fechada. E eu deitei porque era burro. Então, meu Deus, meu bigode tá suadinho. Então, na hora que eu deitei, a rede virou e eu caí de cabeça no chão. Aí bateu com força nas minhas costas e eu fiquei... Aí eu cheguei desesperado com o meu site. Parei, mãe! Aí eu tentava falar, ficava assim, ó. Depois, meu pai saiu voado pra cozinha, pegou uma água. Aí eu deitei no colo da minha mãe e fiquei... Meu pai pegou água, eu bebi a metade do copo, não consegui beber o resto. Aí na hora eu bebi a água, o resto, depois. Fiquei bom e falei, meu Deus, mãe. Eu caí da rede, bati minha cabeça, bati minha costa, fiquei sem falar, não conseguia falar. Ai, foi muito ruim. Na hora vocês acreditam, gente, que... Meu Deus, eu tô tremendo. Que... Eu fiquei bom e a gente continuou a brincar. Deixa o like e se inscreve no canal pra mais histórias como essa. Não sei se isso é um short. Não sei.